Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui mais uma vez com a EBC para te mostrar para vocês o que é fazer um mecanismo de uma máquina. Aí vocês veem, tá cheio de máquina que a gente conserta, máquina aqui. Então, mecanismo, muitos só fazem trocar o eixo e outros pega o eixo, pega o rolamento e só troca isso. Quando a gente fala fazer mecanismo, a gente tem que fazer uma geral, mecanismo, tipo uma mecânica como se fosse carro. Então, como é que é feito isso aí? A gente vai desmontar essa parte aqui, que é a parte de baixo. Tem um motor e aqui o eixo. Só que existem várias peças em volta, entendeu? Então a gente tem que fazer um teste nelas. Não adianta eu falar pra você, tá com vazamento de água, só vou mexer aqui e pronto. Aí a bomba de água tá ruim, o atuador de freio tá ruim, ou a bobina tá ruim. Então a gente vai fazer um teste neles. Ou às vezes o motor tá fazendo barulho também, que aí às vezes é o rolamento também, mas o que que faz? A gente já faz uma geral. Aí é fazer mecanismo. Quando faz só o eixo, só mexe na parte do eixo. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Que aí vai estar aqui, ó. Esse aqui é o eixo, certo? Aí eles vão pegar e vão fazer o quê? Vão tirar essa base aqui, segurada no cesto, tirar ela, mexe no rolamento, dá uma gabirada aqui, né, que a gente fala, e colocar de volta, só isso. Mas às vezes, quando o pessoal vai sacar a peça da máquina, tem algumas peças que não consegue retirar. Aí acaba aqui fazendo o quê? Isso aqui, ó. Não sai de jeito nenhum e acaba danificando, acaba quebrando e vai ter que trocar também. Por quê? Ela oxidou. Ela oxida aqui, ó. Tá, olha só isso aqui. Então quebrou, colocou uma nova, mas ela só sai quebrando mesmo. Tentaram tirar e tal, não conseguiram, aí ela acabou trincando. Então quebraram logo para poder tirar ela. E aí saca o cesto. Mas essa máquina não é velha. É uma Consul. Só que o problema é que o pessoal não cuidou. E ela tava com muito sabão em pó embaixo. Então sabão em pó oxida. Aqui, ó. As marcas de sabão em pó. Olha o que o sabão em pó faz aqui, ó. Então tome cuidado quando vocês for usar a máquina. Acumular muito sabão em pó. E aí depois fala, minha roupa tá sujando. Tá ficando com marca. Sujeira no fundo. Entendeu? Isso é fazer o mecanismo. Mecanismo é trocar o eixo, né? Às vezes mexer aqui, ó, que é o rolamento, trocar o rolamento junto, né? Para poder melhorar. Só que aí tem as peças que vai aqui dentro do eixo. Às vezes, que eu falei, mexe no motor também, porque o motor às vezes não tá bom, tem que mexer. Então, isso é fazer o mecanismo para poder ela ficar boa. E aí às vezes existe a borracha de vedação, que você vai colocar, mas a borracha já tá ressecada, tem que colocar. Então às vezes, tá caro. Não é caro, é porque as peças são caras. Então, como as peças são caras, esse é o problema. As peças que são caras, entendeu? Aí o problema é só esse. Isso é fazer mecanismo. Espero que vocês tenham gostado. Dá o like, curtam, compartilhem e segue a gente lá no canal que a gente vai fazer mais vídeo e mostrar mais coisa para vocês. EBC, assistência técnica.